Essa plantinha bonita é a guanchuma. É uma planta rústica, né, de ciclo anual. Ela atinge aí até uns 80 centímetros, né? Adapta-se a qualquer tipo de solo, né? Sendo pouco exigente em relação à irrigação. Produz flores amarelas e propaga-se por semente, né? Ela é de rápido crescimento, sendo considerada uma planta da linha, né? Por isso que eu dei risada mais assim, mas pois não serve para alimento ao gado, por não ter um sabor agradável. É usada em forma de chá em várias regiões para alívio de tosse, febre, enxaqueca, gripe, né? Em algumas regiões é usada para lavar o cabelo e o couro cabeludo para torná-lo mais resistente. É, mulherada, usa guanchuma para deixar o cabelo forte, né? As folhas e as raízes maceradas são usadas em doenças respiratórias como asma, bronquite, né? As flores são aplicadas em picada de abelha, vespa, né? Ela é usada também para ornamentação de jardim, que fica muito bonito. Nasceu aqui, eu deixei só para adicionar no YouTube, né? Ela é em canteiro, pelo místico, que acredita que seus poderes milagrosos, juntamente com a espada de São Jorge, é utilizada na preparação também de cordas, fibras, e variados artesanatos, né? Em várias partes do mundo, principalmente na Índia, né? Eles acreditam, né, que o poder místico, né, dessa planta junto com a espada de São Jorge, né? Beleza, né? Florzinha amarela, né? E ela é chamada de relógio também, porque à noite ela abre, ao amanhecer ela, a flor encolhe, né? Murcha. Alô, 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 beleza, fechou.